Apartamento com vaga de garagem, escriturada na Travessa Alfredo Costa, próximo da Avenida Niterói, aqui tá, gente? Próximo da farmácia São João, a nova farmácia. Semi-mobiliado, esses móveis ficam, o sofá fica, ó. Split. A cozinha fica toda, olha só que linda, gente. Totalmente reformada, hidráulica e elétrica. O prédio tem elevador. Ó, com lareira, com churrasqueira pro teu churrasquinho de domingo, com gás central, tá, querida? Olha só, gente, olha a vibe, maravilhoso, silencioso. O condomínio tá na faixa de R$400. Olha essa cozinha perfeita pra você, tá? Os móveis ficam todos com área de serviço separadinha pra você, olha só, que bom. Com a porta aqui, ó, com junker, ó, essa porta aqui, ó. Esse dormitório do casal fica todo também, ó. Maravigold, no bairro Medianeira, com garagem, com elevador. Split fica muito bom. Aqui é o segundo dormitório. O sol dele da tarde, bem ensolarado. Bem gostoso aqui é o segundo dormitório. O banheiro, e o legal é que ele tem um lavabo com água quente, tá, gente? Tem mais um lavabo. Ó, aqui o lavabo dele. Todo reformadinho, hidráulica e elétrica. Aqui o hall, olha só que lindo. Maravigold. Ó essa porta. Ó o prédio bem organizado, PPCI em dia. Ó o elevador novinho. Câmeras, ó, gente. Olha o prédio. Um capricho, um capricho. Aqui é um espaço onde o zelador fica. Câmera. Ó, gente, aqui o prédio, a parte externa com vaga escriturada, coberta. O espaço para tomar chimarrãozinho aqui com teu pet e com o maridom, ó. Bem legal aqui. A rua silenciosa. Tô com a chave deles, eles aceitam proposta. Bora lá marcar tua visita. Liga aí pro 51463-8564.